E eu vejo a esquerda potencializando a questão de direitos. Tudo é direito. Quase nada de deveres. Então, eu tenho falado com o Paulo Guedes, eu acho que já falei com o Paulo Ego também. Nós devemos estudar um projeto, não o meu primeiro emprego, mas a minha primeira empresa, para exatamente aquelas pessoas que criticam quem está no governo, se bem que quem gera emprego não é o governo, é o setor privado. É só cria emprego quando cria cargo em comissão ou tem concurso público. Né? E nós queremos dar meios para que as pessoas, mais que coragem, tenha confiança e uma garantia jurídica de, ao abrir um negócio, se der errado lá na frente, ele desiste e vá levar sua vida normalmente e não vá fugir da justiça para não ser preso. Então, uma proposta da minha primeira empresa vai servir para mostrar para muita gente, em especial os políticos de sempre, né, lá da esquerda, ele pode abrir uma empresa e empregar quem bem entender lá. Se ele acha que o salário mínimo está pequeno, né? Ninguém é obrigado a pagar menos do que o salário mínimo, quer ele que pague 2, 3, 5, 10 mil por mês para cada um. E vai mostrar para todos nós que é fácil ser patrão no Brasil. Não é fácil. Eu poderia também, confesso a vocês, desde algum tempo, enquanto parlamentar, ter um pequeno negócio no Rio de Janeiro. Mas quando a gente vai ver lá na frente, né? Se der errado, porque pode dar errado. Você monta um negócio, vai muito bem, 3, 4 meses depois aparece um montão de concorrentes. Você pode quebrar. E como é que você vai sair daquele negócio, tendo empregado 10, 15, 20 pessoas que entram na justiça trabalhista, que quase sempre dá ganho de causa para o empregado, nunca para o patrão, é quase uma regra isso aí. Então, para nós realmente podermos abrir o mercado, poder fazer a economia funcionar, poder empregar mais gente, não temos outro caminho. Num primeiro momento, fazer o que estamos fazendo. Deixar o Estado de atrapalhar quem produz. E no segundo momento, né, dá condições para aqueles que reclamam que não tem emprego para serem patrões. Então, nesse momento, dia do gaúcho. CTG, somos todo garanhão, é isso mesmo? Cada um interprete o G como quiser. Então, um dia muito especial aqui hoje. Né, Peronde? Tu é gaúcho também, Peronde? Tu é macho também? Só tem macho. Opa, vem cá, tira a foto aqui, tira a foto aqui, ó. Fica aqui, Jerônimo, fica aqui, Jerônimo. Tira a foto aqui. Só gaúcho aqui, vem, Paulo. Vou fazer um verso pra ti, posso fazer? Pode fazer, faz um verso. Fazer. Aqui, aqui do meu lado. Fica do meu lado aqui, de cada lado aqui. Agora, já que virou CTG, vou fazer um. Presidente, bom, já que nós estamos aqui, sendo uma música do Mano Lima, eu encurtei o verso melhor, me deixei menor. Mas é uma homenagem a todos os brasileiros que estão fazendo o que o senhor está fazendo aqui. O verso é assim: é na fumaça que você conhece um Taura. E é neste mundo que eu quero mostrar quem sou. Se é na guerra que o soldado pega nome, pois foi na guerra que o gaúcho se criou. Quando a moral se entrega, o homem chega a seu próprio fim. Mas debaixo da macega se encontra o melhor do capim. E pode confiar em mim, que aqui neste entreveiro só tem gaúcho guerreiro para ir pelendo até o fim. Viva o Brasil! Pessoal, muito obrigado. Parabéns a todos. Até a próxima oportunidade. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado, o seu. Até mais, pessoal.